Estamos de volta, continuando a resolver questões do Enem 2018. Mais uma questão. Uma questão agora que fala de um gráfico cartesiano interessante, muito interessante, mas questão diferente que a gente vai pensar um pouquinho. Sobre um sistema cartesiano, considera-se uma malha formada por circunferência de raio com medida dadas por números naturais e por 12 semirretas com extremidades na origem separadas por ângulos de π sobre 6 radianos, né, conforme a figura. Só para a gente lembrar, π sobre 6 radianos, gente, o π radiano é igual a 180 graus, né? 180 graus por 6, isso dá 30 graus. Já começa, né? Já começamos a pensar no problema. 30 graus cada um desses arcos, né? Perfeito? Ou seja, esse ângulozinho aqui, ó, é 30 graus, 60 graus, ó, 90 graus. Tanto é que dá dividido em três partes iguais, tá bom? Supondo que os objetos se desloquem apenas pelas semirretas e pelas circunferências dessa malha, não podendo passar pela origem, elas estão proibidas de passar pela origem 00, tá bom? Suponha que os objetos se desloquem apenas pelas semirretas e tal, e o mesmo texto repetiu aqui. Considere o valor de π com aproximação de pelo menos uma casa decimal. Eu não vou usar esse detalhe, eu não entendi muito bem por que ele foi usado, não, porque a resposta está em função de π, eu não entendi por que isso. Para realizar o percurso mais curto possível ao longo da malha, do ponto B até o ponto A, né, do ponto B, cadê o ponto B até o ponto A? Um objeto deve percorrer uma distância igual a... Bom, eu não posso pegar, se eu podia, rapidinho daqui, né? P, A, opa, né? Mas ele falou que não. Eu tenho que andar ou, né, nessas malhas, perfeito? Nas circunferenciazinhas, ou eu ando em linha reta. Gente, eu percebo o seguinte, eu posso ter vários e vários caminhos. Só para dar a vocês uma ideia, é o seguinte. A distância entre dois pontos, a menor distância entre dois pontos, é uma reta. Então, gente... Qual a minha proposta aqui? É andar o maior número de vezes possível em linha reta. Gente, eu poderia fazer assim, do B até esse, até esse, até esse. Só que essa circunferência, gente, já tem 1, 2, 3, 4. Ele fala que a distância de 0 até 1, né? Isso é igual a 1. De raio de medidas iguais, tá assim. É, posso considerar medidas iguais, eu posso considerar igual a 1, tá certo? Ele não fala que é 1, não. Eu que estou afirmando, né? Pode se considerar 1, ou 10, ou 20, mas 1 é mais simples para nós. Então, aqui é 1, 2, 3, 4. Ou seja, essa circunferência que ele vai andar aqui já tem um raio de 4 centímetros. Gente, então eu andar daqui para cá, olha só, depois para cá, depois para cá, depois para cá... Depois, vou ter que andar em linha reta. Então, podia subir, tá? Pior ainda, porque são circunferências maiores. E levando em conta o que eu falei para vocês, que a menor distância entre dois pontos é uma reta, qual é o menor caminho possível? Eu podia fazer algumas tentativas. Mas, gente, o menor caminho possível, era com certeza, só olhando no olhômetro, eu percebo o seguinte, ó, eu vou de B até esse pontinho aqui, desse pontinho eu vou até aqui, ando nessa circunferência lá, né, ando quase toda ela, tá? Menos 60 graus, menos 30 daqui, menos 30 ali. Então eu ando uma semicircunferência menos 60 graus, tá? E vou até, ó, desse ponto eu vou até lá. Vamos ver a figurinha como é que ficou? Olha só a figura aqui, ó. Essa é a menor distância possível, gente. Eu andei máxima, de forma máxima em linha reta. Olha só, eu venho desse ponto até esse ponto, ó, faço essa parte de uma semicircunferência e vou até lá, perfeito? E agora, vamos calcular isso aí? Bom, eu considerei isso aqui como sendo uma unidade de comprimento qualquer, chamei de 1 centímetro, por exemplo, é só uma unidade, né? Eu tenho aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 unidades de comprimento. E agora, mais esse pedacinho aqui. Vamos ver o seguinte, comprimento de cada setor. Gente, o comprimento da circunferência é dado por 2πr. Não é isso, gente? Esse raio é 1, é uma unidade, né? Olha só, vai ficar π sobre 6. O comprimento de cada setor desse aí seria quanto? Π sobre 6. Perfeito? Se eu contar aqui, eu vou ver que essa circunferência aqui, ó, está realmente dividida em 12 partes. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mais 6, 12. Tá certo? Então, o comprimento de cada pedacinho desse é π sobre 6. Quantas vezes eu andei isso aí, ó? Eu já tenho quanto? 8. Né? 8 vezes 1, uma unidade de comprimento, mais quanto? Ó? 1, 2, 3, mais 4 vezes o π sobre 6. Isso dá quanto? 8 mais 2π sobre 3. Resposta certa, letra, vamos ver lá. Ver se está feia. Aqui. Ela está mais explicadinha que a minha. 2 vezes π vezes 1 sobre 3
mais 8. É isso? É o mesmo que está igual a minha? A minha está quanto? Ó? 8 mais 2π sobre 3. Aqui está. 2π sobre 3 mais 8. Resposta certa, letra A. Nessa bonita questão inteligente, era só a gente pensar um pouquinho. É claro que o correto, só para verificar, só para a gente não ficar com preocupação, né, com nenhuma preocupação, era a gente verificar outros caminhos possíveis. Mas eu garanto a vocês que esse é o menor caminho possível, que é o caminho que eu ando mais em linha reta. Tá bom? Então, gente, mais uma questão resolvida. Quem lhes falou, professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofácil.com. Fica daqui o convite para que os amigos visitem o nosso site. São mais de 320 páginas especializadas na matemática do ensino fundamental. Por aqui você encontra toda a matemática, né? Álgebra aritmética, análise e geometria, teoria completa, exercícios propostos e resolvidos. E tem um detalhe importantíssimo: nosso site é 100% gratuito. E é mesmo, tá? Isso não é mentirinha, não é pegadinha, não. Não tem cadastro, tem senha, login, nada disso. Nosso site é verdadeiramente gratuito em todo o seu conteúdo. Tá bom? Então, gente, na descrição dessa videoaula você terá um link. E aí, clicou nesse link, você terá acesso ao nosso site 100% gratuito. É muito conteúdo gratuito à sua disposição. Você está no portal YouTube, está no canal do professor Luiz Fernando Reis. Se gostou da videoaula e puder dar um like, eu te agradeço. Se puder se inscrever em nosso canal, clicando naquele sininho, né, para que você seja notificado, eu vou te agradecer. E também vou te agradecer se você puder dar um passeio por nossas, olha bem o número que eu vou falar, 2.500 videoaulas. São mais de 2.500 videoaulas no conteúdo totalmente gratuito. Mais uma vez, gratuidade. As nossas videoaulas, né? O nosso canal do YouTube é totalmente gratuito. Você está livre de assistir qualquer uma das videoaulas e gratuitamente. 2.500 videoaulas. Eu não acredito que tenha no YouTube um canal que tenha uma quantidade maior de videoaulas que o meu canal. São 2.500 videoaulas. Na verdade, são 2.550. Quando eu fechar o Enem, eu terei isso. Então, são 2.500 videoaulas. A grande maioria são questões já aplicadas em concurso à sua disposição, né? Questões do Enem, da ESA, do Colégio Naval, da EPICAR, da Polícia Militar, da Escola de Especialistas, da Aeronáutica, dos Aprendizes Marinheiros, Fuzileiros Navais, Cefet, FAETEC e FRJ. Gente, é uma gama enorme de questões à sua disposição e gratuitamente. Sem contar as playlists, gente. Playlists de vários assuntos, como porcentagem, regra de três simples, compostas, juros simples, MDC, MMC, sistema de unidades, questões de raciocínio lógico, questões aplicadas em universidades, né? Questões de concursos públicos para prefeituras, Banco do Brasil, Petrobras, Casa da Moeda. Gente, é uma infinidade. É muito conteúdo gratuito à sua disposição. Espero a sua visita, espero a sua inscrição. Tá bom, gente? Obrigado a vocês pelo carinho, pela atenção e até a nossa próxima videoaula.